Michele, esse rapaz com a camisa do São Paulo é torcedor que veio de Rondônia. Deixa eu só dar um salve pro Muricy Ramalho. Eu tô enchendo o saco de vocês, Muricy. Eu não, Miller. Esse aqui jogava pouco, né, Muricy? Tá precisando de uns 11 desses. Estamos fazendo ao vivo no Gazeta Esportiva. Ah, foi a pandemia, não pode trabalhar. Máscara, distanciamento social. Tudo bem, Muricy? Mais ou menos, né, cara? É, vamos arrumando. Pouco a pouco a gente vai... É, não é fácil o que a gente encontrou, mas a gente realmente com bastante trabalho a gente ajeita a casa, com certeza, você não tenha dúvida. Na bucha para você, o Crespo, teve também o seu dedo a chegada do Crespo ou você foi só informado de que ele viria? Não tem chance, né? Você tem que vir fazer o quê aqui, né, cara? Isso mesmo que eu te perguntei. A única coisa que eles me contrataram é para isso, né? Para mim falar do técnico. E para mim falar de jogador, né? Então eu conversei muito com ele. A videoconferência passou por mim, é claro, né? Senão não tem necessidade, né? Primeiro que eu não ia aceitar isso, né? Você me conhece, né? Eu tenho que ter autonomia. Mas eu te perguntei para acabar com o zum, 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 porque boatos vão pintando. Ah, o Muricy foi só informado. Deixa eu passar a bola pro Miller, só para ele tabelar um pouquinho com você, Muricy. De craque para craque, né? De ponta para meia direita. Máscara, né, cara? E aí, Miller, legal? Tudo bem, parceiro? Tudo bem. Mora, então, eu como São Paulino também tô indignado com o time, né? Por menos, né? Tô. Exatamente, né? Perder pra Botafogo, um time já rebaixado na 34ª rodada, pra mim é uma vergonha. Também porque o São Paulo é muito mais time que o Botafogo, né? Claro. Até porque o Botafogo já caiu pra segunda divisão. Claro. Você acha mais ou menos quantos jogadores a gente tem que contratar? A gente, porque eu sou São Paulino. Claro. Eu acho que tem que contratar, eu acho que o Reinaldo precisa de uma sombra. Claro. Ele é bom jogador, precisa de uma sombra. A São Paulo não tem um meia de ligação, esse nunca teve, né? Sabe o 9 também, você, né? Exatamente, né? Eu acho o seguinte, na lateral nós temos um moleque aí que eu acho que vai surpreender, que é o Wellington, que é da base, ele tá aí, nós estamos preparando ele. Moleque rápido. Eu acho que chegou a vez dele agora, ele é entendeu? Muito rápido. Então, ele tem até chance de jogar, não estou me antecipando, porque eu não escalo o time, mas ele tem chance de jogar. No Paulistão ele vai jogar? Não, ele pode jogar até agora, eu acho, nesse próximo jogo. Nesse... Eu acho, porque o Reinaldo e o Léo tá... Tô dando palpite aqui de torcedor. O Reinaldo expulso e o Léo Pelé é terceiro cartão. É, porque estão no terceiro cartão. Então é uma coisa que é possível acontecer. Uh-huh. E é um garoto que a gente tá levando muita fé nele, né? Tá sendo feito há algum tempo já. Uh-huh. Mas eu acho que a gente precisa. A gente precisa, acho que nas três áreas, né, Miguel? Acho que ele é um atrás, meio campo, atacante, um 10 que pensa jogo, né? Uh-huh. Não é difícil, mas acontece que... O que acontece, Miguel, que... A nossa parte econômica tá complicada, cara. A gente encontrou um negócio difícil, entendeu? Mas a gente tá trabalhando demais. A gente vem aqui, se reúne com o Crespo toda hora. Levei ele para conhecer Cutia ontem. Eu fico conversando demais com ele, né? E é até estranho, né? Porque me parece que também me falaram que ele... eu fiquei indignado que ele veio sem meu pedido. E também até do Zete também. Puseram o Zete no meio, né? Que não contrataram o Zete ainda. Acontece que esse é um projeto que eles têm lá em Cutia, né? Não é comigo. É outra coisa. É outra coisa, não tem nada a ver, né? Mas você me conhece, ou seja, eu não ia entrar aqui um treinador sem dar a minha opinião, porque eu fui contratado para isso, né? Mas eu acho que nós vamos ter que trabalhar muito, cara, e com pouco dinheiro. São Paulo está numa situação complicadíssima na parte financeira. Até porque o Crespo não conhece o futebol brasileiro, né, Muricy? Claro. Aí você tem que dar as dicas para ele, então, né? Então, eu converso demais com ele, né? Agora... O importante é que ele me dá abertura. Ele né? é flexível, isso que eu ia perguntar. Então, porque é o seguinte, eu como já fui ex-treinador, eu tenho que chegar com calma com os treinadores, entendeu? Uhum. Porque não é minha função mais. Sim. Minha função é ajudar o treinador com apoio para ele e tudo, mas não é mais minha função. Agora ele me dá muita oportunidade para falar de futebol com ele mesmo, que ele pede para mim, uhum. né? Em termos de tático, em termos de jogador, em termos de futebol brasileiro, cara, que eu conheço mais que ele. Então, essa que está sendo a boa. Eu converso com ele todos os dias. Hoje fiquei conversando um tempão com ele. Curtia ontem também. Então, mas só que ele me dá oportunidade. Porque se o treinador não me dá oportunidade, eu não falo. Eu não procuro o treinador. Faz isso, faz aquilo. Não é problema meu, porque não é minha área, né? Uhum. Mas o Crespo... E o mais legal dele, isso mostrou na videoconferência, ele está com fome, cara. Ele é um cara que está no começo da carreira dele. Da nova geração, ele né? Ele é nova geração. Ele quer, sabe? Ele quer ganhar. Ele está, sabe... Ele já com muita vontade, e outra, é um cara preparado, né? Trabalhou na Europa, é um cara Muricy, preparado. Na tua opinião, como um vencedor do São Paulo, como treinador e jogador, qual que é o maior desafio do São Paulo? É desfazer de muitos jogadores que tem na folha ou contratar o que está precisando? As duas coisas. Mele, as duas coisas estão juntas.
Não é fácil, cara, sabe? Não é que tá reclamando, nem criticando alguém do passado, porque não, não é minha ali. Normal. Mas olha, não é fácil a situação. É dificílima para nós. Agora, a gente vai ter que ser muito criativo, mas ao mesmo tempo, igual eu tô falando para a diretoria, a gente não veio aqui para ser mais um. Não. A gente não veio aqui. Eu não vou. Eu tava morando na praia, sossegado. Exatamente. Eu não vim aqui de graça, né? Eu vim aqui para ganhar. Então, o São Paulo tem uma situação difícil, tá, mas nós vamos ter que investir em alguma coisa. Nós vamos ter que ser muito criativo, porque... Seletivo, né, Mr. Claro, a gente está buscando. A gente, o mesmo que nós fizemos com os técnicos, pra você ter uma ideia, eu entrevistei acho que 10 técnicos. Uhum. A videoconferência, 10. E cara bom, ainda mais ou menos não. Sim, sim. Mas aí nós chegamos no Crespo, pelo que ele pensa de futebol, por tudo, né? Comissão técnica, tudo. Mas é... E jogador nós estamos fazendo igual. Nós não podemos errar em jogador. O grande problema é esse. O Daniel vai ficar? O Daniel é importante demais pra gente, né? Ele é muito importante. Agora, claro, tudo tem o acerto financeiro que tem que ter com ele também, né? Porque a dificuldade é enorme, né? Mas é claro que ele é o nosso líder do time, nosso capitão, né? Então, é... O Crespo conta com ele. O Crespo gosta dele também. Que o importante é o técnico, não sou eu. Né? O importante é quem tem que gostar agora do jogador é o técnico, né? Então, ele, com certeza, ele vai, acho que, ajeitar. Agora... Tudo depende das conversas, né? Moura, o Hudson vai voltar? A vai última, ficar? A última, é? A última, última, última que já tem trânsito aqui, congestionamento. O Hudson tá voltando de empréstimo. Porque tem contrato, né? Claro, tem contrato, tá voltando de empréstimo. O que, que você acha, tua opinião? Ele, pô, foi meu jogador, então, eu que trouxe do Botafogo, né? Se a gente não... Porque é o seguinte, a gente só tem um volante, que é o Luan. A gente não tem outro. Quando o Luan sai, a gente fica sem. Essa é a opção que eu dei pro Crespo também. E aí ele também toda a liberdade de buscar alguém, porque ali nós precisamos de alguém. Exatamente. Mas o Hudson é nosso. Tem então nós vamos deixar ele voltar e aí nós vamos resolver com o Crespo o que, que ele pensa. Beleza? Ah, não acredito que travou.